ter medo. É fácil. Não tem boias que chegam, eu acho, das azuis. É divertido! Olha, só um sorrisinho é bom! Olha, já andei várias vezes. É mesmo bom. Preparada ou não? Já não chora? Se chorar, ela já para. Mas chora já vou descer, está bem? Olá! Estava a ver que nunca mais vinhas. Agora vamos atirar para baixo. Pá, mas eu já dei para aí 4 voltas. Até agora.